Olá, rapaziada, tudo bem? Sejam mais uma vez muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Se você não é inscrito no canal e está conhecendo o canal através desse vídeo pela primeira vez, eu sugiro que você, por favor, se inscreva no canal e também ative as notificações aqui embaixo no sininho, tá? Escolha você receber todas as notificações, porque muitas vezes, se você não fizer isso, pode acontecer de eu postar um vídeo e o YouTube não avisar você que esse vídeo acabou sendo postado. Então aí você acaba perdendo alguma informação, alguma coisa interessante que você queira ver, tá bom? Ah, e não esquece também de deixar aquele like esperto para ajudar o canal. Isso é muito importante, beleza? Bom, quem me acompanha aqui no canal já há algum tempo sabe que eu gosto muito de lidar com carro. Eu gosto muito. É uma das minhas paixões. Eu acho que todo brasileiro que se preza mesmo, brasileiro, gosta de carro. Não tem como, né? Se não gosta de futebol, tem que gostar de carro. E uma das coisas muito bacanas que eu gosto relacionadas ao carro é a parte de manutenção. Eu sempre gosto de fazer as manutenções do carro que eu tenho, porque é uma coisa que, sei lá, eu acho muito melhor eu mesmo fazer do que levar para outra pessoa fazer. É claro que dependendo do que eu vou fazer, dependendo da dimensão da manutenção que é necessário ser feita, se eu não tenho a ferramenta específica para aquilo, eu não me atrevo a mexer. Daí eu tenho que realmente procurar uma mão de obra especializada nesse assunto, né? Porque a gente não é mecânico, né? Não sou formado em mecânica, nem exerço a profissão, né? Então o que eu faço é para mim mesmo. E uma das coisas muito importantes que todo mundo sabe, que para manter um veículo em perfeitas condições, a parte elétrica é fundamental, né? Se você vai viajar, por exemplo, é necessário que você tenha ali luz de freio, luz de ré, seta, buzina e coisas do tipo. Tem que estar tudo funcionando, tudo direitinho, limpador de para-brisa, né? Às vezes acontece, com o passar do tempo, que algumas partes do chicote elétrico de um carro, por exemplo, principalmente aquelas partes que ficam ali no cofre do motor, elas acabam sobreaquecendo, então elas acabam sofrendo estresse térmico e os fios acabam ficando quebradiços, né? É necessário você refazer alguma parte do chicote, substituir alguns conectores que já apresentam aquelas folgas, né? Começa lá a dar um mau contato no painel, em alguma luzinha, você vai ver o conector lá, ele tá com folga, ele não encaixa. Então é necessário você pegar e refazer tudo isso daí para ficar tudo 100%, tudo belezinha, tudo bonitinho, né? E foi pensando nisso, pensando em dar uma melhorada, né? Dar uma caprichada na parte elétrica do carro, que eu acabei comprando na Banggood esse estojinho de ferramentas aqui. A princípio eu não ia mostrar, mas como eu achei isso daqui muito legal, eu falei, ah não, eu tenho que mostrar pro pessoal, porque de repente a minha necessidade pode ser a necessidade de quem esteja assistindo também esse vídeo, né? Então vamos lá, quero mostrar aqui para vocês esse estojinho aqui, ó. Ele veio com várias ferramentas assim, para você colocar conectores em cabos, né? Ele tem aqui o descascador de fios e ele também serve como, eu acho que deve ser com a prensa também, deixa eu ver aqui se ele tem, eu acho que deve ser mesmo, deve ter alguma coisa do tipo, ó. Ele tem uma pequena prensa aqui mesmo no cabo do alicate. Esse cabo aqui, esse alicate aqui, ele descasca os fios, tá? Ele serve para descascar fios. E agora tem esse outro aqui, ó, que ele serve para fazer a crimpagem dos terminais. Lembra que eu acabei de falar para você que muitas vezes é necessário você substituir alguns conectores? Então, para você não fazer emenda, para não ficar uma coisa assim meio tudo gambiarrado, né? Seria legal você substituir os conectores, limpar os conectores direto nos cabos. E é necessário que você tenha uma ferramenta dessa. Esse aqui é um alicate crimpador, ó. Tá vendo? É um alicate crimpador. Ele acompanha aqui um pequeno manualzinho. É uma referência, né? Indicando qual ferramenta você deve usar para o tipo específico de conector, né? E temos aqui, ó, várias opções de conector, várias medidas, né? Olha aqui, ó. Conector não, né? Ferramentas de crimpagem que você vai substituir na cabeça do alicate. Ó, temos essa daqui, entendeu? Todos com medidas específicas para conectores específicos. Temos esses dois aqui, ó, tá vendo? Esses conectores você vão colocar aqui nessa ponta aqui, ó. Tá vendo só? Eu vou dar como exemplo para vocês um conector Foston que eu tenho aqui, que é muito utilizado em partes de manutenção, assim, em partes de instalação elétrica automotiva, né? Geralmente o pessoal utiliza esse tipo de conector aqui. E vamos supor que eu quero clipar esse conector aqui. Em vez de eu pegar e ir lá e soldar o fio, né?
Porque junta, eu já fiz muito isso. Eu já peguei, já limpei manualmente com alicate, soldei. Mas o ideal mesmo é você limpar da maneira correta, né? Para que você não tenha nenhum tipo de problema. Então nós temos aqui a opção de você limpar. Você vai escolher o conector, né, mais apropriado para esse tipo de aplicação e vai utilizar no conector. Vamos ver aqui, ó. Para esse tipo de conector aqui, ó, conector Foston, vocês estão vendo aqui, né? Ele especifica que você utilize esse JX1608, não, 1601-8. Eu acho que é, deixa eu ver aqui, 1601-8, é isso daqui, ó, é essa ferramenta aqui. Então o que vocês vão ter que fazer? Esse estojinho acompanha aqui um cabo de força, né, e também uma pequena chave para que você possa fazer as trocas. E essa chave aqui, ela é uma chave Allen. Chave Allen, assim, por assim dizer, né? É uma chave, como se fosse uma chave Allen mesmo. Esqueci o nome disso aqui. Hexagonal, não sei se esse é o nome, deve ser. Mas de uma ponta ela é Phillips e da outra ponta ela é hexagonal. Então você pode escolher entre as duas pontas para você utilizar. Então eu vou utilizar aqui a chave hexagonal, vou colocar aqui, ó. Não, não é aqui, é aqui, ó. Vou tirar essa ferramenta fora. Soltar aqui esse parafuso, mostrar para vocês como é que é feito esse negócio. É muito legal isso daqui, viu, gente? Até para quem trabalha com instalação de som automotivo, por exemplo, né? Quer fazer a instalação do som com um conector, tudo certinho, tudo bonitinho. Esse alicate aqui é show de bola. Eu paguei barato, viu? Não paguei caro, não. E só lembrando que eu também não fui taxado, não fui tributado. Recebi ele tranquilamente. Vou colocar ele aqui. A gente vem com a chavinha, aperta ela de novo. Ah, eu esqueci de mostrar para vocês uma coisa. Deixa eu ver se dá para ver. Aqui, ó. Aqui dá para ver. Tá vendo aqui que essa ferramenta aqui, ela tem dois tamanhos, ó. O mesmo conector que você escolher para limpar aqui, uma parte dela, ela é maior, a outra tem um ressaltinho menor aqui, ó. Tem um degrauzinho, entendeu? Por quê? Porque o conector Foston, aqui, ó, ele tem também dois níveis de prensagem. Aqui onde você vai prender o cobre, né? O condutor elétrico. E aqui onde você vai prender a capa do fio, aqui nessa ponta aqui. Então ele já atende as duas necessidades. Ele vai fazer as duas dobras. Entendeu? Então vamos lá. Vou colocar aqui. Vamos lá. Vamos farapuzar aqui o farapuzinho. Vê. Dá um apertinho aqui. Aí, ó. Tá funcionando direitinho. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou clipar um pequeno fio aqui nesse conector, só para a gente ver como é que é. Eu vou utilizar esse alicate aqui, ó, para descascar esse fio aqui, ó, tá vendo? Nós vamos botar ele aqui, encostar ele aqui na ponta. Agora, ó, como que é fácil, ó, descascar. Descasca com uma precisão muito legal, muito bacana. E o, além de tudo também, que é muito rápido, né, você utilizar essa ferramenta. Isso aqui facilita muito, você consegue agilizar bastante o trabalho que você está realizando. Agora deixa eu ver direitinho aqui quem é quem aqui para poder fazer a clipagem certa e não fazer besteira. Eu acho que é aqui, ó. Eu acho que é esse mesmo que vai aqui, ó. Primeiro conector. Então o que que eu vou fazer? Vou botar o conector aqui, colocar o cabo, inserir o cabo com a capa até esse ponto. Agora eu vou apertar, ó. Apertei. Vamos soltar. Vamos ver se ficou bom. Ó, galera, olha só que belezinha que ficou o cabo, hein? Ficou show de bola mesmo. Então tá aí, é uma ferramentinha que eu acho que é muito bacana. Quem quiser adquirir, claro, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o link para quem quiser adquirir essa ferramenta. É muito legal você ter esse conjunto. Se você gosta de repente fazer aí as suas manutenções, de repente também mexer na parte elétrica da sua casa, por exemplo, é muito bom você ter um conector, um alicate clipador como esse daqui, né? Um alicate que ele tem, esse alicate ele tem condições de clipar vários tipos de terminais. Eu vou deixar aparecendo depois aí uma imagem para que vocês possam ter uma noção bem aproximada aí dos tipos de terminais que ele é capaz de clipar, tá bom? Então, pessoal, se você gostou desse vídeo, não esquece, por favor, deixar aquele like para ajudar o canal. É muito importante que você faça isso. Olha, isso aqui dá trabalho para tirar. Ó, ele fica bem preso, viu? Aí, saiu.
É muito importante que você deixe seu like. E se você, claro, tiver amigos, quiser compartilhar o vídeo com eles, mostrar para eles essas ferramentas, essa novidade, eu acho que também vai ser muito interessante, vai ser útil para eles também, beleza? No mais, eu agradeço muito você ter assistido. Não esquece, mais uma vez, deixar aquele like, tá bom? Se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative também o sininho de notificações, beleza? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo e até o próximo. Valeu!